Olá amigos do YouTube, gente, inscrevam-se no canal, deem aquele likezinho amigo e eu agradeço. Pois é, essa é a parte um pouquinho de tudo, que o canal é mais focado em ventiladores, mas tem um pouquinho de tudo aí, né? Então vamos lá, gente, Duolingo, e aí, hein? Duolingo, o que tá acontecendo? O que aconteceu comigo aí, gente? Tá tudo normal, de repente apareceu uma atualização nova do nada. E essa atualização não apareceu no celular, estranhamente, tá? Deixa eu até pegar o celular aqui para vocês verem a diferença. Deixa eu abrir aqui. Ele só apareceu no notebook, mas é recente, tá? Porque eu fiz ontem o Duolingo no notebook, não tava com essa atualização. Agora, simplesmente, ela apareceu. Olha aqui, ó. Ó, gramática, ó, tá vendo? Olha lá, gramática aí, ó. E acabou. Tá, ó. Ó, posso subir, ó. Não tem jeito, ó. Gramática e acabou aí, tchau. Ah, não é o que aconteceu no notebook. Ah, acredito que no computador também, notebook, computador, teria aparecido essa atualização. Então, gente, é o seguinte, eu tenho... São mais de 100 unidades... atualizou sozinho para mim, colocando mais de 100 unidades, ou seja, o vídeo tem uma afirmação, mas também tem uma pergunta, que eu não sei a resposta, tá gente? Por isso que eu vou colocar uma interrogação no título, prestem bem atenção, tem uma interrogação no título, porque eu não sei a resposta, mas eu vou falar o que aconteceu comigo. Eu terminei o Duolingo, uma vez, duas vezes, três vezes, repeti. Ele se atualizou, apareceu novas lições, eu terminei essas novas lições, daí depois eu fiquei um tempo fazendo só 10 XP por dia, começou a ficar uma correria no dia a dia, não dava para fazer, então ainda não vai dar provavelmente, mas eu quero tentar desbloquear essas lições aí, mas da maneira natural e sem pular sem os atalhos, mas eu vou mostrar já o atalho, tá? E o que, que aconteceu? Aí, uma vez que eu terminei tudo, deixei tudo douradinho, mudou. Ó, apareceu cafeteria, que eu já mostrei em outros vídeos, né? Loja, não tinha, ocupações, não tinha. Várias pessoas não têm ainda esses ícones, olha. Em casa, clima, aventuras, várias pessoas ainda não tá aparecendo essas em casa, tá vendo? Olha, esses novos ícones... Muitas pessoas estão falando que não tem no deles, que o deles está tudo igual, tudo antigo, ó, tá vendo? A história, tem muitas pessoas que não tem esse negócio de história aqui, ó. Frases, olha, memórias, olha quanta coisa diferente, tá vendo? Aí entra a minha pergunta, será que a atualização é igual para todos? Em relação às ofensivas, eu acredito que não tenha nada a ver, tá? Eu vou mostrar... Minhas ofensivas aqui, ó. 780, tá? Eu já vi gente aí com 1000 ofensivas, 1200, e não recebeu a atualização, tá? Então é isso que tá. Essa minha dúvida aí, né? Quer dizer, eu não tenho... Eu tenho menos ofensiva dessas do que essas pessoas e recebi a atualização. Eu tenho 94.000 XP feitas, né? E essas pessoas que... estavam com 1.200, eu acho que estavam com 40.000 XP também. Então a impressão que eu tenho é que é da XP. Posso estar enganado, né? Posso estar enganado, né? Ou será que é porque eu peguei muitos atalhos aí, né? E daí eles acham que eu gosto de atalho e botar atalho. Eu não sei, gente. Eu não sei, mas o fato é que aconteceu. Apareceu mais um atalho aí, gente. Vamos lá, então, ó. Você que nunca viu esses ícones, ó. Olha lá, escola, planos 3, ó. Eu vou demorar muito tempo para fechar tudo isso daqui. Eu não sei, talvez eu até tente o atalho aí, né? Como tá corrido, esse ano provavelmente vai ser um ano muito corrido para mim. Talvez eu vou fazer 10 XP por dia só. E não vou ter como fechar, porque olha, é muita coisa, tá vendo? Muita coisa nova, ocupação, saúde, ó. Que não tem, isso tudo não apareceu para outras pessoas, olha. Arranjos, tecnologia, isso não apareceu. Eu perguntei para várias pessoas, falaram, não, o meu tá normal, não apareceu nada disso, ó. Tá vendo, ó?
Aí, ó, aniversário, não tem aniversário, mistério não tem. Tem evento 3? Perguntei, não, não tem evento 3 no meu. Então, sabe? Adjetivo tem, objetos tem, né? É o presente. Agora, tem coisas que não apareceram aí para as pessoas, né? E apareceu para mim. E olha aqui o que que apareceu aqui, gente. Do nada, de ontem para hoje, apareceu isso daqui, ó. Mais um atalho, ser dispensado de 58 unidades. Então, acredito que falta 58 unidades para mim fazer, né? Ou se eu não quiser fazer, eu posso clicar aqui e ser dispensado. Eu vou até clicar. Daí eu cancelo, porque eu quero fazer tudo. Olha lá o que que aparece, ó. Tá vendo? Então, quer dizer, é uma provinha, né? Olha. É uma provinha, ó. Então, se eu fizer, eu passo a prova. Mas eu não tô com esse poder, não. Eu não sei nem escrever. É, tá errado, gente. Eu não sei. Não tô podendo assim, não. Ah, erro. Off the. Ah, é. Team, não time. Vou tentar mais uma vez. Eu não sei escrever isso também. Não sei escrever poesia. Tá errado também. Ah, então não adianta nem eu tentar, gente. Não tem nem jeito aí, você veja. Deixa eu sair daqui. Deixa eu sair daqui antes que eles me tirem até a atualização. E falei, não, meu filho, você não merece essa atualização, não. Vamos lá. Então. Mas eu não sabia o que que era preciso, não sabia o que era nada quando eu comecei o Duolingo, né, gente? Que isso fique muito bem claro, tá? Me ajudou muito o Duolingo, muito, muito mesmo. Mas o fato é esse, gente. Apareceu essa coisa aqui, ó, esse novo atalho que não tinha antes, tá? Aqui, ó. Chegue ao nível 1, pelo menos, das outras unidades, que eu não cheguei ao nível 1, tá? E tudo bem, mas não tinha isso daqui antes, acabava em gramática, ó, igual o celular, acabou em gramática. Agora apareceu esses dois aqui, ó, que eu posso pegar um atalho para mais unidades. Eu não sei o que vai acontecer, se vai aparecer a corujinha aqui, falar congratulations de novo e acabou, porque minha corujinha simplesmente desapareceu daqui. E ela estava aqui, caso vocês não saibam, tem uma corujinha aí no final. Pelo menos era para ter. Porque eu completei as unidades, né? E ela simplesmente evaporou. Evaporou, entendeu? Então é isso, gente. É só uma curiosidade. Pode ser que apareça para você de uma hora para outra aqui. Se você fizer uma provinha, eu não sei o que vai acontecer. Porque eu quero fazer essas unidades, né? Eu quero realmente aprender essas unidades, tá? Se eu não conseguir passar vários meses, eu não tiver tempo, aí eu vou vir na provinha e tentar passar. Mas como já deu para ver, não vai ser fácil. Não é uma tarefa fácil passar nessa provinha deles aí, né? E você veja que eu não acertei uma, né? E acho que eles até escrevem, não vamos facilitar para você, se eu não me engano. Deixa eu ver. Não, aqui não está escrito. Vamos ver aqui. Ah, tá aqui. Mas aqui não está escrito, mas sempre quando você pega um atalho, ele escreve assim. Não vou facilitar para você. E é isso daqui, eu não sei também. O esmalte é pequeno. Como é que se fala sorrir? Esqueci, gente. Como é que se fala sorrir, hein? Eu esqueci. Vamos ver. Ele vai dar a resposta. Smiles, não Smile. Eu tava no caminho quase certo. Quase. Mas vamos fechar aqui.
É como vocês estão vendo, eu melhorei, mas falta muito, né, gente? Falta muito, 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 mas a gente chega lá. Mas então é isso, gente. Realmente, a minha pergunta é essa: será que é uma afirmação, tá? Ou seja, apareceu para mim, ó, para quem não tá achando que é igual ao seu, não é, ó, procura história aqui no seu, você não vai achar. Se você achar, aí você recebeu essa atualização também, ó, mas as pessoas não estão recebendo essa atualização, pelo menos no momento não, tá? Mesmo pessoas com 1.000 dias aí de ofensivas não estão recebendo. Então, ó, a afirmação é essa: apareceu esse atalho que não tinha, e mais essa chavinha aqui, ó, de um atalho também para ser dispensado das 58 unidades. Ok. Agora a questão é: por que eu, o meu Duolingo, recebeu esse monte de coisa aqui, ó? Esse monte de unidades, ó, comunidade, escola 4, dúvidas, arranjos, ó lá, lar, churrasco, incidentes, ó, ninguém recebeu isso daqui. Eu não conheci nem ninguém que recebeu. Saúde, tá? Olha, por que que o meu foi atualizado? E o das outras pessoas? Será que quando for atualizado, vai ser o que a pessoa tem mais dificuldade? Ou vai ser tudo igualzinho? O que precisa acontecer para fazer isso? Será que foi porque eu pulei os atalhos? Se você foi atualizado, deixa nos comentários o quantos XP você tem, quantos dias de ofensiva você tem, para ver se bate com os meus aí sobre essa atualização, ou se as atualizações estão sendo personalizadas. Não sei, eu duvido nisso disso. Eu acho que vai ser tudo igual, mas deve ter alguma coisa, algum critério que chegue para você receber essas atualizações. Pelo menos é o que me parece, né? E deixa eu entrar aqui no XP, gente. Pera aí. Eu achava que eu tinha 94 mil XP, tá? Aliás, eu acho ainda. Mas eu não tenho, não, gente. Agora que eu vi que tá aparecendo do lado aqui. O problema é que eu sempre faço a coisa aqui no computador, né? E olho o XP, essas coisas no celular, tá? E no celular consta que eu tenho 94 mil XP. Eu não tenho 94 mil XP, gente. Acabei de descobrir. É que é muito raro eu entrar no meu perfil e tal, vocês estão entendendo? Mas vamos ver o que que acontece, gente, aqui, ó. Eu tenho 86 mil XP só, e não 94. Acontece que o celular marca que eu tenho 94 mil XP. Então como é que eu vou saber? Vocês estão entendendo? Vocês estão entendendo a confusão? Eu não tenho culpa, gente. Eu sempre, pra mim, eu sempre tive 94 mil XP. Daí eu resolvo dizer que eu não tenho mais. Você entendeu? Porque foi uma junção, que eu fiz espanhol um tempo atrás, mas acabei não me adequando, achando que, sei lá, eu preferi o inglês, né? Eu tive muita dificuldade também, então, eu não sei o que que houve, tá? Aí, simplesmente, o celular fala que eu tô em 94 mil. Quando eu chego aqui, não é por causa do espanhol, eu tinha esquecido do espanhol. Mas o celular não está dividindo, está falando no total, então eu fiz essa confusão. Então, quem sabe, talvez quando eu cheguei a 80 mil XP mudou tudo? Eu não sei. De repente, se você tiver 80 mil XP e mudou tudo, vai ser interessante. Gente, aqui ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Eu não sei se eu vou conseguir. É, peraí, gente. Eu estou fazendo o foco na mão aqui. Ó. Tá muito fácil, não. Pera aí, gente. Eu tô tentando fazer o foco na mão com a câmera. Opa, pera aí, gente. Antes que ela dê problema. Ah, olha lá, tá vendo? Aí, 94. Aí, ó, 94.558 XP. Amarelinho, é o meu, tá vendo? Legal. Aí eu chego lá, não é isso. Como assim? Aí, 94.558 XP. Ok. Aí não é isso, tá? Mas até hoje eu achava que era 94 mil. Aí agora tô vendo que não é. Então não é, né? Olha aí, ó. É inglês, é 86 mil XP. Então eu tenho realisticamente 86 mil XP.
Se vocês viram outros vídeos meu falando 94.000 XP, gente, vocês me perdoem, mas vocês viram, é o que está marcado no meu celular, é o que está marcado no meu tablet. Vocês entenderam? Eu não fico entrando no meu perfil, ó. Eu não fico entrando no meu perfil, vocês entenderam? Eu faço o Duolingo, às vezes dou uma olhadinha no ranking, né? No ranking eu sempre tô com 94.000, 93, 94.000. Então eu não podia imaginar que na realidade eu tenho 86.000 ou 94.000, porque é o que consta no ranking. Eu não sei, gente. Aí eu já não sei. O ranking diz que eu tenho 94.000, tá? Isso é importante para saber, porque de repente você vai chegar em 80.000, mas você fez várias outras coisas e só está com 10 mil, várias outras línguas, aí idiomas, e só está com 10 mil em inglês. E de repente você vai ser... não vai, né? Aí de repente você chega a 80 mil XP em inglês e daí vai e faz toda essa atualização. Vocês estão entendendo a confusão? É uma confusão minha, porque realmente eu não sei. Por isso que é uma interrogação no vídeo. Eu não sei, gente. Essa atualização vale para todo mundo? Ela é personalizada? Gostaria que alguém me respondesse, tá? Você que tem mais experiência, aí, mais tempo de Duolingo, né? Tem pessoas que conhecem, acho que moderadores, né? Monitores aí do Duolingo, de repente conversar com algum deles, perguntar como é que é essa história aí, se é personalizado, se não é, tá? Ó, de novo, gente, olha aí, descrição, escola, ó, isso não aparece. Não vi ninguém ainda falando que apareceu isso daqui, ó, tá? Então tá estranho, porque apareceu só pra mim? E então tá meio estranho, né? Mas eu não conheço muita gente também, não dou nenhum, conheço poucas pessoas, então, né? Talvez já tenha aparecido pra todo mundo. E só não apareceu para as que eu perguntei. Então tem isso também, né? Mas então é isso aí, amigos. Como eu disse, se você puder escrever no comentário como é que foi aqui, se apareceu para você, quantos XP você tem, quantos dias de ofensiva você tem. Talvez eu não consiga responder, gente, mas eu vou dar um joinha e marcar o coraçãozinho, tá, gente? Eu tô recebendo muita pergunta por dia, muita pergunta, e tá crescendo, e eu não já tô chegando a não conseguir responder, tá? Então eu vou ler, pelo menos, e marcar o coraçãozinho dizendo que eu li. Mas talvez eu não consiga responder, gente. Vocês entenderam? Aí vai falar, poxa, mas só tem 3 perguntas aqui, você fala que tá recebendo um monte. Acontece que são 1.690 vídeos, gente, e ainda falta 200 para mim gravar. Tem uma listinha de 200 vídeos para gravar. Então, e tem vídeo que recebe um monte de pergunta por dia. Daí fica, tá complicado, vocês entenderam? Mas enquanto eu puder, eu tô respondendo. Então é isso aí, amigos. Deem aquele likezinho, amigo, para ajudar o canal. Inscrevam-se no canal. Depois de inscritos, você clica no sininho ao lado do ventiladores para receber novos vídeos. Compartilhe o vídeo nas redes sociais e eu agradeço. Deem uma olhadinha na playlist Ventiladores do canal, com mais de 500 vídeos só sobre ventiladores, e algum deles pode ser útil para vocês. Espera aí, gente, um segundinho, deixa eu ver aqui. Eu acho que eu tenho uma playlist do Duolingo, acho. Deixa eu só confirmar, gente, para mim não falar besteira. Playlists, vamos ver aqui. Ventilador, Duolingo e Main Reason. Sim, estão pouquinhos vídeos, que eu não acho que eu não cheguei a pôr todos os vídeos na playlist, mas a gente dá uma olhadinha no canal, nas playlists vai ter uma escrito Aprendendo Inglês, Duolingo e Main Reason, não sei falar o nome dele. São 20 vídeos, se eu não me engano, daí você ver como é que estava a minha atualização no começo, né? Interessante para você ver as mudanças aí, o que foi acontecendo com as minhas atualizações. Aconteceu só comigo? Está acontecendo com todo mundo? Essa é a minha dúvida, as atualizações estão diferentes para as outras pessoas, né? Mas então é isso aí, amigos, e até mais!